Jezabel não queria ouvir a verdade. Jezabel perseguiu os profetas de Deus, porque os profetas incomodavam. Irmãs, às vezes a gente está pregando e você precisa ver as expressões de algumas irmãs. É como se elas olhassem para mim e dissessem: isso é uma doida. De onde saiu essa lunática? Minha filha, você é de que mundo? Mandando eu me submeter a meu marido? Você é doida, é? Nós não queremos ouvir a verdade. Segunda coisa. Como era a vida de Jezabel? Não cheguei no texto. Fred, não aparece aqui. 1 Reis 18, 19. Diz assim: agora, pois, manda ajuntar a mim todo Israel no Monte Carmelo, como também os 450 profetas de Baal e os 400 profetas do posto ídolo que comem da mesa de Jezabel. Ele clicou aí em 1 Reis 18, 19. Clica aí, meu querido. Ok, só até aí. Perseguia os profetas. E o que é que a gente aprende aqui? Jezabel sustentava 450 profetas. E os falsos profetas frequentavam a mesa de Jezabel. Jezabel não media esforços para agradá-los. Eu sei que não era Jezabel que cozinhava. Mas, irmãs, e a despesa para sustentar 450 profetas? E se esses profetas, aqui para nós, tá? E se esses profetas forem como os crentes, come. Imagina sustentar 450 profetas. Qual é a aplicação que nós podemos fazer aqui? Primeira coisa. Como nós gostamos da companhia de quem pensa como nós. Hã? Mesa é comunhão. Ou não? Tem coisa melhor do que sentar na mesa e conversar? Jezabel sentava, chamava os 450 profetas. Vamos comer e vamos conversar. A pergunta é: quem são as nossas próximas? Quem você sente prazer de ter comunhão? É a amiga ímpia, que ao invés de você influenciar, ela te influencia? É a tua amiga ímpia, que às vezes diz para você: mulher, tu és crente. Quem são as nossas próximas? Quem são as pessoas que nos inspiram? Que nós sentimos prazer de estar junto, de ter comunhão, de caminhar junto, de bater papo, de pedir conselho. Segunda coisa que a gente pode tirar daqui. 450 profetas. Os nossos ídolos requerem de nós tudo. Ou não? E nós sempre damos. Os ídolos desse século exigem muito de seus adoradores. Nós, muitas vezes, podemos não ser adoradoras de Baal. Mas nós temos os nossos deuses. Olha o que eu trouxe para vocês. Clica aí, por favor. Foi essa mulher aí. Mulher gasta mais de 30 mil em cirurgia plástica para ter uma selfie perfeita. Colocou implante no queixo, afinou o nariz, fez enxerto de gordura e definiu bochechas. Os nossos ídolos pedem muito e nós damos. E para missões? E para os projetos da igreja? Como nós gostamos de gastar com nós mesmas.
Como nós criamos ídolos e os ídolos exigem de nós muita coisa. Mas para os nossos ídolos, nós acabamos pagando, nós acabamos fazendo. Uma pessoa disse a mim, eu ganhei uma bolsa Chanel. Quanto? 20 mil. Minha filha, pelo amor de Deus. Olha essa pesquisa. Clica aí. Pesquisa mostra que as mulheres gastam em média 50% do salário delas com beleza e roupas. Quem aqui assistiu esse filme? Se não assistiu, assista. É sensacional. Ela é consumista. Irmãs, ela é tão consumista que quando ela passa pela vitrine, ela vê os manequins dizendo a ela, me compre, me compre. E ela sai feito uma louca, sem querer ouvir a voz. Ela é tão consumista que ela pega os cartões de crédito dela e bota no freezer. Mas tem uma mensagem muito boa. Então, Jezabel sustentava 450 profetas. Porque os ídolos deste mundo requer de você tudo. O nosso Deus requer de nós tudo. Mais um culto racional, um sacrifício vivo, um sacrifício santo e agradável a Deus. Outra coisa, 1 Reis 21, 25. Ninguém ouve, pois, como Acabe, que se vendeu para fazer o que era mal perante o Senhor. Porque Jezabel, sua mulher, o quê? O instigava. Deixa eu falar aqui uma coisa para vocês, irmãos. Por trás de uma mulher mandona, existe um homem fraco. Não precisa fazer psicologia para entender que mulher que manda em marido, ela não respeita. Tá claro aqui que Jezabel, ela era quem mandava em tudo. Ela era o homem e a mulher da casa. O feminismo com Kate Miller, que disse que o patriarcado é algo que oprime as mulheres, que o patriarcado é algo opressor, e ela vai dizer, se nós quisermos destruir o patriarcado, nós temos que destruir os homens. Tem formado uma geração de homens frouxos, fracos, frágeis, indecisos. E a realidade das nossas igrejas é o seguinte, quando eu termino de pregar, irmã Janeide, a senhora falou que meu marido é um sacerdote de casa, mas ele é um pouco lento. Se eu não tomar a frente, a minha casa vai cair, irmã Janeide. Eu tenho que tomar a frente. Irmã, você não tem que tomar a frente. Puxa ele e bota na frente. Sabe uns bonequinhos que tem assim, que você dá corda e ele sai bem rápido? Chama ele a responsabilidade. Diga, não, esse não é o meu papel. Não escute o discurso feminista, que é forte quem toma a frente, que é forte quem não fica calada, que é forte quem toma as rédeas. Não caia nesse discurso. Chame ele a responsabilidade. Diga, meu filho, essa tarefa não é minha, é sua. Estava claro aqui. Mulheres se matando, trabalhando três expedientes. Toma conta de menino, toma conta de tudo. E ele nada, e ele beleza.
E quando as coisas dão errado, ele ainda olha para ela e diz: os filhos são teus.